A Vieira Domingo TV está em Lisboa para acompanhar a Web Summit, um encontro de nível mundial aqui em Lisboa. A Vieira Domingo TV está aqui para falar com várias empresas, com vários parceiros, com várias startups portuguesas. Acompanhe-nos, venha connosco visitar a Web Summit. Foram dois dias aqui na Web Summit em Lisboa, onde conhecemos milhares e milhares de pessoas, ideias fenomenais, ideias diferentes, projetos novos, projetos únicos que irão moldar o mundo da tecnologia nos próximos 10 anos. Este evento, que é a nível global, trouxe milhares e milhares de pessoas a Portugal que saem daqui com um cartão de visita espetacular. Portugal sobre se promover neste grande evento que é a Web Summit. Paulo Magalhães e Filipe Dias, a Vieira Domingo TV em Lisboa.